Dono do estabelecimento, botando ordem, abrir espaço para nós fazermos a nossa brincadeira. Valeu, atendor! Eu vou apresentar para você, né? Muita gente não conhece. É meu amigo Jorge. Beleza. Presente no dia. O nome artístico dele é Jorge Sorriso. Sorriso. É. O amigo Nenê Tavares. A minha queridinha da Rosinha, meu amigo. Isso aí. Meu amigo Pedro, deixa eu chamar aquele velho. Olha, gente, todo mundo aí presente no meu. Thank you.